Hoje nós vamos falar disso aqui, ó. Hoje nós vamos, como diz os catarinenses, separar os pintos dos galos. Hoje nós vamos falar desse estilo maravilhoso que é a Boêmia Pilsner. E eu tô brigando aqui com a minha torneira. Aguenta aí que nós vamos conseguir tirar uma boa cerveja aqui. Olha aí. Hoje nós vamos falar dessa criança aqui, ó. Ah, chega. Dessa maravilha aqui. Hã? Olha que coisa mais linda. Não sou eu não, olha pro copo aqui, porra. Tô falando do copo, não sou eu não. Bom, a gente tava... Eu tô fazendo um curso lá no Instituto da Cerveja, de técnico cervejeiro. E o trabalho final do curso é você projetar uma cerveja e executar essa cerveja numa cervejaria grande, uma cervejaria de verdade, né? São vários grupos, você é sorteado, você escolhe um grupo qualquer lá, e cada grupo tem um tema, tem um desafio. Eu escolhi um grupo cujo desafio era fazer uma cerveja clássica no estilo alemão. Cara, para mim é o maior desafio fazer uma cerveja clássica do estilo alemão. É muito difícil, eu não dominava essa técnica, ainda não domino, tá? Vamos lá, vamos com calma. Não domino esse estilo muito difícil, né? A gente vai falar mais um pouco daqui por quê. Então eu escolhi um grupo lá que era para fazer esse tipo de cerveja, a gente se reuniu e optamos por fazer uma Boêmia Pilsner, né? Que é essa delícia aqui. Bom, existem várias por aí, SEC, não sei o que, então porra, a gente se reuniu, tomamos várias, compramos várias importadas e óbvio que a nossa escolha recaiu sobre tentar fazer um clone dessa maravilha aqui, cara. É o santo grau do cara que faz lager, cara. Conseguir replicar a receita da Pilsner Urquell, né? Uma das primeiras cervejas, talvez a primeira cerveja do estilo, né? A gente aceitou o desafio, lembro, pesquisando, bebendo bastante essa lixinha aí. E fomos montar uma receita para tentar igualar esse troço aqui, essa brincadeira aqui. O nosso grupo fez a abraçagem lá na Goose Islands, aqui em São Paulo, lá com o Guilherme Hoffman, que é o mestre cervejeiro lá. A gente desenhou a receita. Primeiro a gente tinha que ir no lugar, conhecer a fábrica e tal. Eu não vou falar desse processo, que eu vou falar no outro vídeo, tá? Mas em suma, a gente montou uma receita buscando as características da Boêmia Pilsner Urquell. Essa Pilsner Urquell. E aí, umas semanas antes, falou, pô, vamos tentar fazer um clone dessa nossa braçagem lá, antes de fazer lá na Guza. Aí falou, bom, beleza, aí combinamos fazer aqui em casa, né? Montamos a receita, adaptamos a receita para o meu equipamento, para a minha água, mantendo as mesmas características, né? O perfil que a gente ia buscar lá na Guza, a gente tinha um perfil de água lá, eu tenho um perfil de água aqui, a gente deixou a água no mesmo parâmetro, né? com os mesmos sais, equilíbrio de sais, e a mesma receita, né? Só adaptamos o volume. Então, basicamente, só adaptamos o volume. A fermentação a gente ia tentar conduzir da mesma forma, apesar de lá trabalhar com cervejaria, trabalhar com pressurizado, a linha pressurizada, a gente aqui trabalhou solto, mas tudo bem, vai do mesmo jeito, só a gente tinha um processo a mais, que depois era a carbonatação forçada. Eu não sou rico igual o Tatu, o Teco Tatu, né? Então não tem patrocinador de keg, então esse aqui é o que eu comprei, papapá, então não é tão bonitinho como o dele lá, mas tá rolando, acabei carbonatando aqui mesmo e estamos aqui tomando a nossa delícia. Então o vídeo de hoje é sobre isso, beleza? Eu vou falar para vocês da receita, vou dar um corte aqui, porque só para dar uma dinâmica. Mas talvez a gente volte até no mesmo enquadramento. Fui, braço. Bom, vamos lá.
Como é que a gente começou com essa criança aqui? A gente pesquisou no BJCP, tem lá esse estilo. É diferente o BJCP do BA, tá? O BJCP na última versão, né, que a gente tem aqui, o 15, essa cerveja, ela é a Czech Premium Lager, Pale Lager, né? Não é, nos antigos era Bohemian Pilsner, não existe mais Bohemian Pilsner no 2015, que era a versão anterior, não sei se já saiu a nova, mas o 2015 era Czech Premium Lager. Czech é foda, né? Czech Premium Lager, beleza? Bom, qual a característica dessa cerveja? Ela tem um IBU altinho, né, 38, para vocês terem uma ideia. Lá no ICB, os grupos formados, tem várias cervejas, vários estilos lá, tem bitter, tem IPA, tem New England, APA, né, tem umas paradas lá. A cerveja que tem o IBU mais alto, por incrível que pareça, é a nossa. Ela é o range é de 30 a 45. A nossa ficou em 38, que é o que a gente entendeu, que a gente buscou aí, que a gente entendeu que é o que eu tenho. A densidade inicial é de 1044 a 1060. E a cor entre 9 e 12. A gente quis ficar ali entre 7 e 12, desculpa. A gente quis ficar no meio do caminho, né, ali por 9, que a gente achou que era uma cor bem bacana. E eu acho que nós acertamos, cara. Ficou muito parecida. Ficou um pouquinho mais escura que a da Urquell. O ABV está entre ali 4.2 e 5.8. Tá? O nosso ficou com 5. Está bem bacana, ficou muito equilibrada. O perfil da água. A água para fazer pilsen é bom que seja água mole, tá? O ideal é que seja água mole. Então, a água que tenha muitos sais é mais difícil. Você talvez não consiga ter essa característica aveludada, essa característica mais sossegada que tem essas premium lager que existe no mercado. Felizmente, tanto a Gus quanto aqui em casa, nossa água é light, assim, uma água razoável. Então, o nosso desafio era ficar com relação ao sulfato cloreto na base de 1. Então, essa relação nossa ficou bem próximo de 1. Então, a gente colocou sais para trazer essa relação para 1, né, ali próximo de 1. Como eu disse a vocês, eu não vou ficar falando de quantidade, porque quantidade pode influenciar pessoas que não têm conhecimento a colocar X, sal, nananã, e isso depende da sua água. Então eu não vou falar em quantidade. A gente deixou essa relação próxima de 1, mais próximo de 1 possível. A gente trabalhou bastante cálcio para ajudar na clarificação, né, da cerveja, que isso é importante para esse estilo, já que a gente não tem filtro. É uma cerveja que preferencialmente tem que ser mais limpa. E na questão do palato e do olfato, a gente tem um pouco de divergência. Apesar do meu grupo ter um sommelier, tem a Bia, tem o Felipe, quem mais lá que é sommelier, cara? Não sei se o Rodrigo é sommelier, tem uma galerinha sommelier lá, tem que me virar com os caras lá, os caras tudo foda, só eu que sou cabação. Então era assim, é perigoso, você tem que tomar cuidado com a rampa, porque a gente fica muito tentado a fazer uma cerveja muito levinha, muito seca, tal. Você desce a temperatura, cara, vai virar uma American Lager, entendeu? Essas Czech Premium, essas cervejas alemãs, Premium, Lager, Premium, assim, elas têm um corpo, cara, elas não podem ser muito secas, elas têm um corpo, ela não é aquela coisa doce. Mas você sente o pão, você sente a massa, entendeu? Você sente o corpo na boca, ela tem uma pegada. Então você tem que cuidar das rampas para não serem rampas muito baixas, né? Tem que cuidar das rampas. Antigamente, a Urquell, ela era feita para o processo de decocção. O Bronco fez um vídeo recente aí, eu até tomei uma boêmia dele aí, que ele fez decocção, dando um trampo do caralho, ele falou, eu tô fora. Hoje em dia não se faz mais, não tem como se fazer isso em escala, né? Então o que a gente faz? A gente procura adaptar isso usando outros recursos, como o uso de malte melanoidina, alguma coisinha mais no
piche de malte, você mexer mais no malte, para você chegar numa, simular aquele efeito que dava na decocção. Hoje você não precisa fazer decocção. Então, processos importantes aqui na nossa receita, tá? Primeiro de tudo, cara, insumo de qualidade. Se você quer ter uma boêmia pilsner de qualidade, você tem que ter insumo de qualidade. Antes de falar da receita, por que parece que é difícil? E é difícil. Então, invariavelmente, quando a gente está falando de cerveja, para quem é iniciante, o cara fala assim, eu recebo contato direto, assim, não vou dizer que é toda semana, mas quase toda semana. Pô, cara, eu quero fazer uma receita, quero começar. O que você me indica? Você tem uma receita de uma cerveja facinha, como se fosse tipo uma pilsen, nananã? Cara, não é. Isso aqui não é fácil de fazer, cara. Não é mesmo, é muito difícil fazer. A cerveja é simples, mas o processo é complicado porque ela é muito limpa. Se você erra, aparece. O defeito aparece. Então fazer essa cerveja é uma cerveja difícil de fazer. Você tem que ter muito cuidado, tem que ter muito critério, você tem que ter calma, você tem que ter paixão na coisa. E um certo grau de conhecimento, sabe? Porque senão vai ficar uma bosta. É difícil fazer lager e tem que ter muita paciência. Então as pessoas me procuram, pô, eu quero fazer uma pilsen, não sei o quê, nananã. Ah, vou fazer em 20 dias. O cara esquece. Você quer fazer uma cerveja, uma pilsen em 20 dias? Vai numa mainstream aí, cara. Gasta seu dinheiro com aquilo lá. Não perde seu tempo fazendo, senão você vai fazer merda. Se quer tomar merda, toma as mainstream aí, porque senão você vai se fuder. Entendeu? É uma cerveja difícil. Quem é cervejeiro entende o que eu estou dizendo. Então, quando a gente foi fazer, a gente começou desenhando a receita, buscando os melhores maltes que a gente pudesse comprar, uma coisa compatível. Não estou falando, pica das graças. Não, é um pilsen bom, nesse caso a gente usou pilsen. Um caracler, cara blonde, um malte para ajudar na formação de espumas, melanoidina para simular o efeito da decocção, né? E o carahel. Ó, para vocês terem uma ideia, pilsen a gente usou 88%, bom, tá na receita, cara blonde, caracler, 6% mais ou menos, melanoidina 3%, carahel 3%. Isso tudo para dar esse equilíbrio de corpo, cor e poder diastático. Não pode exagerar nos maltes escuros, no caso aqui principalmente a melanoidina, porque senão ela foge do estilo, tá? Então toma cuidado. A gente usou aqui nessa receita para amargor o Magnum. A gente fez uma fervura de 70 minutos e jogamos o Magnum a 60. A gente vai falar por quê já. E depois o... Cara, assim, para mim o melhor lúpulo para fazer lager é o Sasso. A gente usou o Sasso aos 20 minutos e aos 5. 20 para dar aquela pegada no paladar, né? E 5 só para chamar um pouquinho desse floral, mas também uma quantidade baixa, que é para não ficar uma coisa meio IPA, assim. Não ia ficar porque o lúpulo é discreto, mas é só para dar uma pegadinha mesmo, esse aroma discreto que você sente. Esse floralzinho delicioso que tem, assim, sabe, do SAS, mas é discreto, você tem que estar notando. Então, essa é a receita. E um ingrediente, um dos ingredientes principais, que é a levedura, nesse caso a gente usou a Estlab, isso é LB 2006, que é a Czech Lager, que é uma levedura que é usada na Pilsner Urquell, né? Então a gente quis manter essa característica, ela é uma levedura que flocula bem, né, razoavelmente bem, ela não fica, né, atenua legal também, 75, 76%, atenuação bacana. E aí é o seguinte, rampas de temperatura. Por que a gente fez esse monte de rampas? A gente trabalhou com 4 rampas basicamente, né? A primeira a 35 graus, que é para trabalhar os beta-glucanos, né? Ajuda ali na gelatinização também. A segunda rampa a 50 graus, que ela vai produzir, ajuda bastante a formação dos aminoácidos livres, o FAN, né? Que é importante na fermentação, isso aí é muito importante na fermentação depois. E a gente tocou o pau depois
aos 67 graus, que opera bem ali, beta e alfa, elas estão ali juntas, né? Não fica muito seca só trabalhando na beta e nem muito alta só trabalhando na alfa. Então as duas trabalham na mesma faixa de temperatura ali, mais voltada para o lado da alfa milase, um pouquinho mais de corpo para não secar muito. A gente, na nossa receita original, o pessoal, como tinha 30 e pouco, 50 e não sei o que, vamos deixar 40 minutos a 67. Pela minha experiência, eu achava que já não ia dar certo mesmo. De fato, vocês vão ver no vídeo que não deu 40 minutos, era pouco. Então, mosturamos a 60 minutos a 67, aí sacarificou tudo, fomos para o mesh out e partimos para a fervura. A gente ferveu dessa vez 70 minutos, né? Os 10 primeiros minutos iniciais ajuda a descer, a desprender proteína, uma cacaiada desprende e desce, então é melhor você jogar o lúpulo 10 minutos depois que você aproveita mais ele. E outra coisa, não economize na fervura quando você for fazer lager. DMS vai embora. Aparece muito DMS, muito em lagers. Por que aparece muito? Porque não tem nada para esconder. Quando você faz uma IPA, tem DMS, você faz um dry hop lá, sumiu. Você faz um lapa, mete um dry hop, carrega no loop, DMS meio que some, praticamente some. Numa lager, numa pilsen dessa aqui, não tem jeito, cara. Ele aparece. Não tem nada para esconder. Você vai bater o nariz aqui, você vai sentir o bicho. Então, uma coisa muito importante. Não economiza. Não tenha pressa. Ferva pelo menos uma hora. Vai fazer uma pilsen, vai fazer uma lager boa. Ferva pelo menos uma hora para expulsar tudo da DMS lá. Você vai ficar tranquilo. A gente resfriou o mosto. Até, se eu não me engano, 20 e poucos graus, 22, 25 graus, né? A turma queria simular o mesmo efeito que a gente ia ter lá na Guzzi. Então, eu não inoculei a levedura, a gente deixou numa geladeira aí um tempo, até dar lá, se eu não me engano, 17 graus. A hora que deu 17 graus, a gente inoculou as leveduras, tá? Aí a gente setou, já estava setado para fermentar a 13. Então, a gente não oxigenou com oxigênio, não tem oxigênio, tem só a bombinha aí que vocês conhecem, né? Que mais, cara? Fermentação, um processo muito importante, o processo mais importante disso aqui, tem que ter paciência. Esses ejaculação precoce aí que quer fermentar em 3 dias, 5 dias, esquece, vai fazer belga, vai fazer outra coisa, não vai fazer lager. Lager é no mínimo 10, 15 dias, cara, porque se fermenta baixo. A gente usou um pit rate 1,5 bi, né, de células por plato, então tinha bastante célula, a gente usou o pit adequado, mas colocamos lá 13, levou por volta de 15 dias. Eu vou dever para vocês aí trechos da fermentação e alguma outra coisa, porque assim, cara, gravei no celular para mandar no grupo dos negros lá, o celular lotou, eu notei, eu apaguei essa porra, esqueci que era para salvar, foi embora. Eu não tenho vários trechos, então o vídeo vai ficar grande, maior que porque eu falo do que na abraçada. Fermentamos a 13 graus até chegar mais ou menos 75% da atenuação prevista. Isso é muito, muito, muito importante. Quando você chegou nessa faixa, 65%, 70% de atenuação, começa a subir a temperatura 2, 3 graus, cara. Mas solta, não tenha receio. Nessa hora, as leveduras já comeram muito alimento, está começando a faltar alimento. Aquela cacaiada que ela produz durante o processo de fermentação que está ali no mosto, aquilo vai virar um alimento para ela daqui a pouco. Então, ela começa a baixar o metabolismo, começa a baixar a atividade, porque não tem mais alimento, daqui a pouco elas começam a morrer. Quando você começa a subir a temperatura, elas começam a acelerar o metabolismo de novo, e cara, dá fome e começa a querer comer. Aí ela vai comendo a porcariada toda, inclusive o nosso temido diacetil, que é outra coisa que aparece demais, demais, demais em lager. Lager, defeitos aparecem, você não esconde. Então, seja cuidadoso e paciente. Ferva bem,
inocule a quantidade adequada de leveduras. Bastante. Isso quer dizer bastante. Porque você vai fermentar em temperatura baixa. 13, 12, tem gente que fermenta 9, eu acho desnecessário. Mas aí cada um e cada um. Nós fermentamos em 13, isso aqui está um espetáculo, cara. Está um espetáculo. Fermentamos a 13. Depois, quando chegou ali 70% da atenuação no máximo, você começa a subir a temperatura. E deixa até 1 ou 2 graus acima da temperatura de inoculação. Se você inoculou 17, pode deixar subir a 19. Não vai dar mais off. Não tem como dar off, mas já acabou. Parte daquela coisa absurda, aquela atividade maluca, acabou. Elas começam a comer a porcariada que elas geraram durante o processo, porque o açúcar está acabando. Quando o açúcar acaba, elas comem qualquer coisa que tem pela frente. Então vão comendo aquela porcariada toda e limpa a sua cerveja. Beleza, cara. Limpou a sua cerveja, fez essa pausa de acetil, que é extremamente importante. Eu vou repetir: é extremamente importante que você faça a pausa de acetil. E isso significa subir a temperatura muito acima do que você imagina para uma lager. Você que eu digo é o cara que não fez ainda, que não tem experiência. Então, se você está fermentando a 13, deixa subir para 17, 18, 19. Eu liberei, foi até 19. Nos últimos 2 dias eu subi, deixei livre. Ficou aqui, não estava muito quente em São Paulo, ficou por volta de 22 graus. Ficou uns 2, 3 dias 22 graus. Nesse meio tempo eu comecei a purgar a levedura, né? Pouquinho, pouquinho todo dia. Foi limpando. Por último, eu não deveria, nem precisava ter feito, né? Como eu deveria, não precisava ter feito, porque eu estava usando um fermentador cônico. Como é que vocês sabem, eu tenho esse costume. Eu transferi para um balde, 0 grau. Dos 22 para 0. Termostato ali dentro do líquido, né? Eu uso o pulso termométrico. Você tem que medir dentro do líquido, não na geladeira. Meça o líquido, para você ter certeza que ali está na temperatura que você deseja. Meti a 0 graus e deixei lá uns 15, 20 dias. Eu confesso, isso aqui deve estar com quase 30 dias já lá, porque a turma não vem beber. E eu vou beber, né? E aí o resultado é esse: carbonatei forçado, carbonataçãozinha normal, processinho que eu faço sempre, o resultado é esse aqui. Fique com a abraçagem e no final a gente fala sobre o perfil da cerveja. Valeu, cara, quase 20 minutos só da introdução, vai pro inferno, cara, valeu. Bom, vamos começar a filmagem aqui da bagunça, a turma tá chegando, só chegou o Ramon, nosso nerd, e agora que tá ali fiscalizando a trilha sonora. Olha o Ramon aí, ó. Ramon é a primeira vítima a chegar aqui. Já tá separado, eu já coloquei a água, porque essa turma é tudo enrolada. Já coloquei a água. Aqui tem 40 litros. Ainda não está com o sais. Ali tá com 27 alguma coisinha. Também não tá com sais. Daqui a pouco a gente coloca. Os maltes já estão aqui, a gente foi lá comprar moído. Os lúpulos já estão na geladeira. O chope tá aqui. E o nosso grande Bruno Cunha lá da Bamberg tá trazendo um pouquinho de brejo aqui para nós, uma choqueira. Que o negócio aqui hoje vai ser meio nervoso, cara. Acho que não vai sair cerveja aqui não. Vai dar é merda. Minha breja é rotulada, pra fazer uma propaganda. Ó, chegou mais um cego aqui, Filipão. Filipo, nosso brother lá, palmeirense também. Eu tô fudido, só tem palmeirense essa merda aqui. Graças a Deus. Graças a Deus. Vou jogar vocês tudo pro inferno. Ó. O Brunão tá demorando demais, mas ele tá trazendo a breja, então a gente vai perdoar ele. Ó, chegou. E como ele chegou, eu vou soltar a temperatura aqui. Beleza? Ó, foi. Carregou. Tá tendo lá, mãe? Sair. Automático. Atrasaria isso não. Adicionei água assim. Ele vai dar um pouquinho, uma ligada na bomba. Eu deixo desligado que ela tá vazia. E vai começar a aquecer. Vou adicionar o sais já no som do chegar, a gente coloca o sais. Bom, vai começar a subir. Nós vamos fazer uma de rampa aqui, que os caras gostam de rampa. Então nós vamos parar no 35, depois 50, depois 67, mashout e depois a gente explica cada rampa, beleza? Vou receber o Brunão lá. Ó, atingiu a temperatura, nós vamos corrigir a água aqui, nós perdemos tempo ali. Sulfato de cálcio. Você tá tremendo aqui, ó. Depois, 4 de magnésio. E aí, a gente puxa. 4 de magnésio. 4 de cálcio. 4 de cálcio. 4 de cálcio. 4 de cálcio. 4 de cálcio.
jogar aqui, irmão? Quer jogar uma hora aqui? Vamos. Agora nós vamos chamar o Ramon para jogar uma hora aqui. O Ramon é o jogador do mal. Ó, chegou mais um na SEGA aqui, Brunão, lá da Bamberg, que trouxe essa belezinha aqui pra gente curtir. Olha lá o Filipão. E nós estamos aqui, ó. pH foi pra 5.8. Vamos ver se baixa mais um pouquinho. Beleza? Vamos deixar assim. Agora chegou, hein? 5.6. Caralho. Aí, ó. Ó, Bruno. Não converte, cara, ó. Não deu ainda, tá vendo? Os 40 minutos que nós colocamos na receita lá é pouco, velho. Ó. Não vai, velho. Filtrando bem, ó. Estamos aguardando aí mais um tempinho, porque não converteu os amidos. Então já tem 10 minutos a mais de mostura. E o mercado de peixe aqui continua, porque os malucos ali estão tudo doido, já tudo bebendo. Vai ficar aqui mais uns 10 minutos. Aí, ó. Agora já converteu. Agora já dá para liberar o white beer para fazer o mash out. Vamos dar aqui ok. E agora ele vai subir pro mash out. E ali a nossa água já está esquentando para fazer o espargo. Aí, ó. Tá indo para fervura. O monstrão aí. E o couro tá comendo aqui, ó. O couro dos caras. Fala aí, Filipo. Ó, cara. Vai, palestra. Olha lá, o Bruno fiscalizando a qualidade da cerveja, olhando lá o pH. Quanto que deu lá, Brunão? Tá quente. 6, mas tá quente ainda. Tá quente ainda, né? Vamos chegar lá. Bora. Aí, agora começou a chover, nós já colocamos uma paradinha aqui. E já colocamos... Então, eu acho que a gente ia tirar 2 litros, agora vai tirar muito mais. Colocamos o lúpulo aqui e já era. Tamo aqui, ó, igual um bando de pinto molhado. Choveu pra caralho. Deu tempo da gente correr pra cá. A galera tá aqui, ó, escondida. 40 gramas de SAS aos 20 minutos. Vocês vão ver porra nenhuma mesmo. Daqui a pouco a pita, nós vamos jogar o sazão aí. Beleza? Até já. Os bruxos jogaram aí o lúpulo dos 20 minutos. Tá tranquilo aí, bruxo? Fazendo a magia? Ó. Fazendo a cerveja amanteigada pro Harry Potter ficar loucão. Olha só, velho. Tá nervoso isso aqui, ó. Parece o capeta. Olha lá, ó. O capeta por trás da fumaça. Aí, ó. O irpo raiz de bruxo. Babai, caralho. Não precisa fazer aí. Baixa a mão um pouquinho, baixa. Aí. Caralho. Pode aumentar a velocidade se você quiser um pouquinho aí, baixa mais um pouco. Baixa mais. Aí. Não, baixa a mão e aumenta a velocidade. Aí. Agora baixar mais a mão. Aí, aperta mais agora. Vai. Aqui? Solta a madeira. Aí, garoto. Aí, ó. Tá bom. Isso aqui é o Whirlpool. Posso soltar agora. Agora puxa e tira. Aí, ó. Já é, Elvis. Irpo, isso, viado. Caga nós. É, ó, o Filipão famosão. Tá aqui transferindo o mosto já. Ficou clarinha, ficou bonito, ó. É, tomando a nossa Bamberg. Não, muito devagar não, ejaculação precoce, é assim mesmo. Olha lá. Pergunta aqui pra câmera. Mas pra quem que você não consigo?
Fala, caralho. Por que você coloca o voal aí? Nós colocamos o voal, que é para não ir sujeira para o fermentador. Por exemplo, o lúpulo. Porque nem sempre o IRPO sai do jeito que a gente quer, né? Então, olha lá, ó. Ainda mais em casa. Ainda mais em casa, olha lá. E ele fica, e fica tudo ali, ó. Olha a sujeira lá, ó. Parece que não, mas ó, a sujeira lá, ó. Olha o lúpulo. Não é muita coisa, mas, cara, fica bastante. Né? Fica limpinho. É nóis. Tantão de trubo aí, ó. Tá gravando isso aí? Tô gravando. Tá gravando você chacoalhar a porra da panela aí, cara. É, que isso aqui é proteína, cara. Faz bem pro saradão aí, ó. Tá acabando. Tá acabando. E vocês estão vendo tudo só a parede. Caralho, meu, tá ruim aqui o foco. Certo, velho. Calma aí. Tá gravando? Tá gravando, porra. Ó, vamos inocular fazer agora. Aí, garoto. Qual que é essa aí? É a 2006? Boa, tá assim, 2006, Tcher Lager. 2018, velho. É o número da levedura, animal. Caralho. Aí sim. Cara, faz uns... Parece que tá abrindo uma lata de refrigerante. É. Né? Você joga. Você abriu? Ó. Passa bem na câmera. Vou botar a pirosca ali, ó. Aí, ó, ó. Ô, Fer, pera, deixa a Fer tirar uma foto aí, vai, Fer. Pelo filme. É, não tá filmando. Cadê o celular? Não tá filmando. Não tira tá a foto. Não tá filmando. Calma aí. Não tá filmou. Sim. Calma aí. Tira a foto pra colocar lá. Eu vou colocar no Insta que meu celular tá fudido. Com o guerreiro aí, ó. Já tá tudo organizado. Sobrou um tantinho aqui do barril da Bamberg, do meu amigo Brunão. O Filipão foi o último guerreiro a sair. Fiquei aqui. Nós colocamos a breja lá em cima. Tá chovendo pra caralho. Agora há pouco, então a gente filmou pouco. Vocês vão ver aqui no escuro. Vamos ver quanto é que tá a temperatura. A gente colocou, tem mais de uma hora aqui em cima. É, nós inoculamos a 23 graus, mais ou menos. E colocamos aqui. Setão pra 15. Ó, tá 18, 19 quase, né? Tem mais de uma hora. Mais de uma hora. Ó, já tá nervoso o negócio aqui, ó. Ó, já tá consumindo oxigênio. Pressão já tá negativa. Ó, criança, tô trabalhando aí, hein, meu. Umas 2 horas, acho que a gente colocou. Isso aí. Agora eu vou trazer o resto das trajes pra cima. Porque amanhã tem mais um dia de cachaça. Fui, valeu, galerinha. Valeu, turma 21. Além de nós, tem a Lorena, a Bia, o Rodrigo, o outro Rodrigo, o Moisés, que deu uma passadinha aqui rapidinho, não deu pra filmar. Quem mais, cara? Eu devo estar esquecendo de alguém, mas tudo bem. É, Colorado... O menino de Santos, que tem um botequinho lá também, lá da Bamberg. Esqueci o nome do bar dele. Mas tem que dar um pulo em Santos. Nosso grupinho é bacana, cara. Vamos ver. Vamos ver como é que sai a nossa breja aqui. Então vamos falar sobre ela, ó. Deixa eu só completar aqui. A estrela da festa. Ó. Esse era o nosso benchmark, essa era a nossa aspiração, é o desejo de, vai, 9 entre 10 cervejeiros com alguma experiência que quer fazer lager. Isso aqui é o desafio, cara. Todo mundo que eu conheço que quer fazer uma lager, quer imitar a porra da Urkel. Bom, no nosso caso não foi diferente. Eu não vou abrir aquela ali, porque eu vou esperar... ficar pronta a nossa lá na Guzzi para comparar. Não deve ficar muito diferente dessa. Modéstia à parte. Tô brincando, pode ser que lá fique bem melhor que essa. Mas eu não vou abrir, vou abrir depois. Eu já tomei ela várias vezes, comprei uma meia dúzia aí da última vez quando a gente foi fazer o teste, como já falei para vocês aí. Eu lembro bem do perfil dela. Então assim, o que eu posso dizer com toda certeza, ainda tenho que andar, né? A gente ainda tem que andar para chegar lá. Basicamente, nós nunca vamos ter aquela clarificação, é óbvio, porque a gente não filtra,
Mas vocês vejam que a cerveja tá bem límpida, cara. Tá bem bacana. A cerveja ficou bem, bem legal. A cor tá muito parecida. É... um amargor legal também. Aí eu já não sei te dizer se menos ou mais amargo que a Urkel. Mas o que mais chama a minha atenção, o que mais diferencia as duas, é que a Urkel ela tem um caramelo, cara, que é difícil de alcançar, cara. É um negócio discreto, um dulçor discreto do malte, assim, que está equilibrado com o amargor, que a gente não conseguiu trazer nessa cerveja aqui. Essa cerveja ela está uma lupulagem pegando, bacana mesmo, assim, ela parece mesmo uma lager alemã, um estilo tcheco, um amargor pesado, né? Não é para brameiro, é para quem toma cerveja, quem conhece cerveja lager de verdade, né? É uma cerveja assim, top. O aroma eu adorei, achei assim maravilhoso, cara. Modéstia à parte, o nosso grupo, nossa galerinha aí, nós fizemos um trabalho aqui em casa sensacional. A espuma bem bacana, é um aroma floral, mas tem aquele pão, sabe, aquele cheirinho, aquela pegada do pão. Nada de acetil, nada, a gente tomou muito cuidado na fermentação. Tá muito limpo assim o aroma, é um frutadinho bem bacana. Essa levedura Chess Lager, ela é um espetáculo, cara, eu adoro essa levedura. E, cara, eu acho que a gente fez uma cerveja top. Honestamente falando, a cerveja que eu mais me orgulho de ter feito foi essa cerveja aqui. A cerveja ficou muito, muito, muito legal. Eu ainda vou tentar de novo. Nós vamos conseguir chegar no dulçor dessa daqui. Uma hora nós vamos conseguir. Um dia nós vamos conseguir. Nós somos teimosos. Nós vamos tentar. Mas essa cerveja aqui, cara, ficou duca. Ficou demais. Parabéns aos meus amigos do grupo aí, que nos ajudaram, que concordamos aí, que conseguimos fazer a receita, montar uma receita bacana. Não é, lógico, não tem uma pretensão da história de ser algo igual isso aqui, mas por ser a primeira lager do grupo e a minha primeira lager feita com critério mesmo, com carinho, cuidando desde a receita até o perfil da água, passando por todo o cuidado que demanda a fermentação, com paciência, com zelo para uma lager, acho que a gente se superou, cara. Isso aqui, se Deus quiser, vai ser a primeira de muitas. Eu tenho muito orgulho de apresentar essa lager aos meus amigos lá do grupo e da formatura. Na outra semana, vocês verão a que nós fizemos lá na Guzzi. Vamos ver se o Guilhermão lá, o Guilherme Hoffman, ele foi tão fera como nós. A pretensão. Aproveita na próxima semana, não perca. A gente fez uma entrevista lá com o Guilherme, vai contar um pouco do dia a dia de um cervejeiro, qual que é o cara, né? O que o cara faz, como é que é a vida dele. E é isso aí, moçada. Mais de 80% da cerveja do mundo são desse tipo aqui, ó. Clarinha, lager, são filtrados a uma parte, cerveja leve, desse estilo, tcheco, alemão, American Lager, mais de 80%. Então, a gente dominar essa arte aqui não é fácil. Nós vamos atrás. Acho que nós estamos no caminho, tá? Eu vou começar uma série agora, cervejas para o verão, onde nós vamos fazer várias lagers com o mesmo mosto, vou mudar só as leveduras. A Estilab me mandou aí várias lagers, leveduras lager deles, e nós vamos fazer o mesmo mosto com várias leveduras e vamos ver qual a diferença que nós vamos obter. Saúde, obrigado, compartilhe aí, dê o seu like, ajude a crescer o canal e fique de olho, que daqui a pouco nós vamos ver uma cerveja dessa aqui feita numa cervejaria de verdade. Fui, valeu galera, obrigado.